Fala galera, tudo bem com vocês aí? Eu tô aqui no Marco de Canaveses, Portugal, em frente à Praça da Cidade, olha lá a Praça da Cidade. Vou fazer um vídeo bem curtinho aqui para mandar pro meu amigo, aí o Josélio Vieira, ok? É lá no Maranhão, Lago da Pedra, né? Acho que é Lago da Pedra Cidade, a pedido do Francisco. Josélio Vieira, um abraço para você aí, tá? Coloca no seu canal esse vídeo aí. Josélio, aqui é o seguinte, eu estou em Marco de Canaveses, essa cidade aqui é a cidade onde nasceu a nossa eterna e querida Carmen Miranda. Para quem não sabe, Carmen Miranda é portuguesa e nasceu aqui em Marco de Canaveses. Esse ano está completando 114 anos de nascimento da Carmen Miranda, ok? E aqui, ó, aqui na cidade tem um busto, né? Tem uma estátua da Carmen Miranda que foi feita em sua homenagem, olha só, que bacana. Eu tô aqui na cidade, não tinha conhecimento. E aqui a Câmara Municipal, para homenagear a Carmen Miranda, fez essa estátua aqui em homenagem à sua eterna moradora da cidade, olha isso. Beleza? Uma curiosidade que eu estou aqui na cidade há 4 meses e eu não sabia, fiquei sabendo esses dias. Tá bom, meu amigo? Um abraço para você aí. E qualquer coisa, estamos juntos, tá? Depois eu vou te passar o meu canal aí do TikTok, do Kawai, para você compartilhar os nossos vídeos que vamos estar produzindo aqui direto de Portugal, ok? Um abraço!